em seguida você mexe a câmera nessa posição daqui. Daqui pra cá. Sim. Porque eu, semana passada eu filmei uma cena com a garota que tecnicamente é a gerente. Sim. E ela tá entrando aqui, ela para, olha assim e fala: Jorge, que porra é essa? Eu tava dando uma olhada no cardápio aqui dos sorvetes aqui e tal. E vi que tem um sorvete vegano, mano. Aí vamos experimentar e fazer tipo um review do sorvete vegano aqui. Eu vou pegar, deixa eu ver se tem raspberry. Raspberry e mango. Esse agora vai ser o sorvete vegano? É, pra você. Ah, garoto. When I took you back, I thought you'd only up and run. But you're still... Histórias do Marcelo Fidelza. Ele teve uma trip muito ruim, tipo, muito, muito ruim. A gente saiu com um amigo da gente e aí ele, pô, cara, toma isso aqui, toma isso aqui. Até a gente tomou. A gente sentou do lado de fora da festa. Aí meu amigo começou a falar umas coisas pesadas sobre a vida dele. O cara não fala sobre isso, vai dar uma bad trip. Ele, não, mas eu tenho que falar isso. Ele começou a falar, ele parou. Olhou pra mim, Marcelo, me ajuda. Nossa, mano. Aí eu trouxe ele pra cá, tipo, era 5 minutos daqui. A gente levou meia hora pra chegar aqui porque eu tava carregando ele. Ele chegou aqui, eu subi. E aí, galera, firmeza total, mano, Bradas. Então, eu tô aqui com o Marcelo Fidelis, ajudando ele aqui. Ele tá gravando, tipo, uma websérie. E eu tô fazendo as gravações aqui pra ele e tal. Tamo aqui, agora a gente vai fazer uma cena lá no parque, no Stephen's Green. O dia hoje aqui não está tão mal, a gente já até viu o sol, pá, e tamo aí, né? Esperamos que não chova pra não atrapalhar aqui o nosso dia de gravação. Então é isso, galera, até mais. Cara, eu vou editar depois que chegar no Brasil, porque eu não tenho um computador aqui. Aí eu vou roubar o computador da minha irmã pra fazer isso. Falando pra você, né? É, tipo, porque eu quero entrar no ramo, e eu quero entrar no ramo já com a base. Sabendo do todo o processo. Sabendo o básico, pelo menos. Aí é o que eu tô tentando fazer. Trabalhando roteiro, direção, essas coisas tudo. Louco, mano. Perfeito. Então, foi bem. Desperdicei um sorvete. Mas eu não gostei de sorvete, então tá tudo tranquilo. Porque era um sorvete alcoólico e eu não estou bebendo. Você não gosta de gravar? Alterado? Não, eu já gravei alterado, com certeza. É porque eu parei de beber em julho. Tô só no natural. O que mais você gostou daqui da Irlanda? Cara, o que eu mais gostei da Irlanda? Eu não diria Irlanda em si, mas eu falaria de Dublin. Dublin, isso. Porque, tipo, beleza, eu sou da cidade que é do mesmo tamanho de Dublin, lá no Brasil e tal. Só que eles não têm uma acessibilidade à cultura tão grande quanto tem aqui. Sim. Tipo, qualquer noite você sai aqui, você pode fazer qualquer coisa. Você pode encontrar uma peça, você pode encontrar um open mic pra se apresentar. Noite de poesia, comédia, música, qualquer coisa você encontra aqui de noite. Então isso é, acho que é uma das coisas que eu vou... Acho que é a única coisa que eu vou sentir falta daqui, na verdade, que a comida é uma merda, o clima é horrível. O que você mais gostou foi isso, a diversidade. A diversidade cultural. Com certeza. O tanto de lugar que você encontra coisa pra fazer aqui é imensa e é incrível. E a facilidade que você tem pra se introduzir nos grupos aqui é